está no céu. Quando o anjo a primeira trombeta tocar, o grande meteoro vai cair no mar. E na segunda vez que a trombeta soar, na terça parte a destruição. Não quero estar presente nesta ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá. Yeah.